Método zero já. Se pega a zero é nossa. Nossa, obrigado, obrigado, meu velho. E para quem chegou agora no Método Zero, qual é a recomendação do Diego? Ó, já faço parte, tô na primeira semana do Método Zero. O que você diria para a galera que já decidiu, ou essa galera que tá aí falando assim, não, realmente tô entrando, e o que você diria para eles, assim, minha primeira semana? Tô conhecendo agora o método. Não entendi a pergunta, mas tem muito barulho aqui, as crianças... Bom, a pergunta final, Falei da galera que está em dúvida, se entra ou se fica. Agora eu estou perguntando aquele que não tem dúvida mais, entrou, né? Não sei se travou a internet aí, ele entrou. O que que você tem a dizer para esse camarada? Minha primeira semana no Método Zero, qual é a recomendação? Chegou agora, gente? Vou falar para vocês, aqueles 5 minutinhos que o mestre fala todo dia... Faz diferença, viu, gente? E é 5 minutos, hein? Não se acanhe, não. Vem com nós no Método Zero que vocês não vão se arrepender. Segue a receita direitinho, do jeito que o mestre fala, e vocês vão ter bom êxito, viu, gente? O Método Zero é... Meu, é ótimo. Muito bom mesmo. Show, não se acanhe, não. Show. Tirem fotos, entendeu? O que a gente puder fazer para ajudar, a gente ajuda, né? Às vezes a gente, um ajuda o outro, é isso aí.